O Luciano, o Elon Musk é simpático, assim? Ele, simpático, tranquilo, ele tranquilo. Parece uma pessoa bem cheguei, simples, eu né, cheguei tranquilo. Um pouco atrasado. E ele tinha chegado antes. Ele não andou com o helicóptero, que não é dele. Né? Então ele foi de carro. E aí depois ele teve uma conversa com os ministros, com o presidente. E depois ele veio para o almoço, onde ele zapiou ali, conversou, almoçou, normal. Aliás, eu gostaria de falar com as pessoas, né? Todas as pessoas são normais. Não é porque você nasceu rico, não é porque você ficou rico, não é porque você tem um bom emprego ou uma posição de destaque numa empresa, não é porque você é um artista famoso que você tem que ficar diferente. Quanto mais você sobe os degraus da vida, você tem que ser mais humilde, mais simples e mais generoso.